Faz uns 20 anos que não tem um gol desse em Ribeirão Preto. É mesmo? É. E um gol que faz a vida do jogador mudar, hein? Com certeza. Vem desde moleque, eu tô com quase 70 anos. Sim. Eu vi muitos times bons que o Botafogo já teve. Sim. Muitos jogadores ótimos. Mas esse gol é pra não esquecer mesmo.